Tenha uma experiência de compra online conveniente e perfeita para encontrar produtos a qualquer hora e lugar. Com um forte suporte de pagamento e entrega, a Shopper quer que você sinta mais facilidade e segurança na hora de comprar na internet. E não é só isso. Oferecemos a garantia Shopper, que faz com que seu dinheiro fique protegido e só seja entregue aos vendedores quando você receber seus pedidos. Aproveite nossas promoções diárias e encontre tudo o que quiser com os melhores preços. Cama Bibox Solteiro Protetor Lateral 100% MDF, Elsa Simol Branco. É a escolha perfeita, pois, este modelo conta com uma cama e uma cama auxiliar, que são produzidas em estrutura MDF e acabamento em UV. A cama Bibox Elsa da Simol possui um design inovador, oferecendo ao ambiente um estilo moderno. Suporta até 100 kg. Se você tiver qualquer dúvida sobre o processo de compra ou sobre o produto, deixe nos comentários. Espero realmente ajudar a construir seus sonhos. Agradecemos sua visita ao nosso produto e te desejamos uma boa compra. Produto pronta entrega. Envio imediato. Link do produto na descrição. Deixe seu comentário.